sejam bem-vindos ao Sonho de Corrida, a primeira corrida da temporada com a questão. Bem-vindos? Ah, se entender. Um foi realizado em fevereiro, vai ser realizado no dia 1º de março, a primeira corrida com a questão. Por causa das chuvas, não tem como. Webrand, pois é, toma ali atrás, numeróloga, senhorita Natália Certeza. Obrigada, Brand. Hoje temos dois novatos, Tubi Carlos e Gustavo. Eles são os novatos. É, mas vamos começar com tudo com essa temporada aí. Pois é, meu povo! Dá um sal de lascar, não é? Como os pilotos conseguiram colocar esse sol? Conseguindo? Verdade. Tchau, Floyd! E eu aqui, sou alguém? É um carro lerdo. Todo mundo que tô na sua frente. E aí, Ruby? Aí é Dixon. Sua quarta temporada na Copa Stone, não é? É. No final desse ano, isso é a minha quinta temporada. Hoje é minha quinta temporada, na verdade. E essa desde 2016? Tô. Ok, né? Ei, Mitch. Ei, McQueen. É, sabe que você veio perder pra mim? O que te garante isso? Isso. Filho da mãe. Cruz, tá vendo aqui atrás? Tô descansando. Pensando o quê? Depois de vencer. É, Cruz, era desse jeito mesmo. Grossa, hein? Mesmo. É xerife. Deixa eu ver essa corrida. Eu acho que quem vai ser o Daniel Suraves. Por que você acha? Ele tá em terceiro, só tá atrás do Flip Dover. É. Vambora, Dexon! Eu tô em primeiro, relaxa. Não tá mais não. Volta aqui, Suraves. Será que é novato o Tubi Carro? É assim. Agora não. Aí você é o Paulo Covery. Sou assim, expressado pelo Uber Safe. Eu substituí o Post Pelt. Ok. Isso substituiu quem mesmo? Mackay Carr. Ah tá. Ah, que solzão. Que sol é esse, Michael? Não é tio Fiscal McQueen? Sabe meu nome? Uhum, já decorei. Ok. Por que seu nome tem McQueen? Sei lá. O Cruz, vem pro box. Ok, Strip. Tchau. Para, Manuel! Oxi! O novato tá louquinho ali. Oh! Rube, todo mundo tá parando, é melhor de fazer uma parada também, ok? Tô selo todo mundo? Só tem a Cruz ali parada? Pois é. Foi só pra dar uma armada em você. Ah! Ai, novato, como tá achando suas férias socorrendo? Ah, não enche. Hoje só perguntei. Aí, Tommy. Você não é carro pra correr com a pistão. Você tem que estar na trilha. Rapaz, olha meu patrocínio. Usador de nitro? Não sou usador de nitro. Oxe, perdi velocidade à toa aqui. McQueen. Fala, Doc. Pode falar. Já tava na hora de fazer uma parada. Ok. Da próxima volta eu tô indo aí. Ah!
Que isso? Ryan to the line. Tem o motor estourado e foi pra mureta. Lá foi fora da pista, então não tem bandeira amarela não. Só vai ser guinchado. Dar, temos uma frota de carro parando ali nos pits. Cruz Mires parou ali. Daniel Graves. Ah, passei. Uai. Foi mal, Cruz. Que é isso? Por que não parou de novo? Eu sei lá. Pit stop. Isso aí, relâmpago Macunha abriu a última volta. Vamos aí atrás, Tico. Muita poeira. Eu tô na sua cola. Se vacilar, eu passo. A bandeira indica a última volta. Macunha na liderança. Inacreditável, Gustavo vence a corrida. Nem o relâmpago, nem o Tique será por essa.